Alô, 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 galera linda, abençoada. Eita, aqui do meu círculo de amizades aí, todos vocês aí, para não esquecer de ninguém. Estou aqui diretamente aqui da casa da Luzia, minha amiga aqui. Nós estamos aqui na fogueira hoje, ó. Fogueira de São João. Eita, eu cheguei aqui para nós fazer uma fogueira ali, a fogueira já está queimando. Aproveitar a fogueira e vamos queimar uma carninha ali, né? Quando eu falo queimar é assar, né, gente? Uma linguiça, uma asinha de frango. É isso aí, estamos na área aí. A vida não pode parar, a vida prossegue. Estamos aqui esperando a hora certa de colocar a bichinha na brasa lá. A brasa tá incandescente mesmo. Olha lá, que chique. Olha lá. Como é que tá bonita a fogueira lá no canto do muro, lá embaixo. Hoje é dia 23 de junho de 2024, Lagoa da Prata, Minas Gerais, capital do álcool, do açúcar, da bala, da manteiga, dos fogos de artifício, da mulherada bonita. Eita coisa boa, gente. Vou chegar lá mais próximo da fogueira para vocês verem. O negócio aqui não pode perder tempo, não. Mas não podemos perder tempo de jeito e maneira. Olha lá. Olha aí, ó. Olha aí que chique, tá vendo? Fogueira incandescente aí. Fogueira de São João. Tá aí, ó. Olha aí. Olha que chique, ó. Tem que aproveitar o braseiro aqui, colocar uma linguiça para assar ali, uma barrigada de porco, uma asinha de frango daqui a pouco. Acho aí. Eu falei com ele, Estamos aí. não tem desespero. Mas o homem não acredita, não. O homem não acredita. Ouvindo um sertanejo aqui no Capricho também, tomando aquela aguinha que o passarinho não bebe, ó. Aquela aguinha que o passarinho não bebe, mas nós bebemos, aquela cachaçinha da roça, enraizada, olha aí. Ouvindo um belo de um sertanejo, do jeitinho que eu gosto. Faz parte, olha lá. Ei, coisa boa. Aquele abraço para todos vocês aí. Todos vocês que fazem parte do meu ciclo de amizade. Que Deus abençoe. Que Deus abençoe a todos aí. Chegou um amigo aqui, vou ter que parar aqui. Mas estamos aqui. Aquele abraço, tudo de bom e de belo. Todos vocês que fazem parte do meu ciclo de amizades aí, aquele abraço. Para não esquecer de ninguém. Valeu, tchau, tchau. 6 horas 15 minutos da tarde. Já é noite, né? Passou das 18 horas, já é noite, né? Então, meu boa noite para todos vocês aí. Beijo no coração de cada um. Valeu. Rose, Cacá, Viviane, Coquinha. Yá, Jaqueline, aquela galera toda do bairro industrial, minhas irmãs Marli, Manon, Cacá, todos vocês, aquele abraço, que Deus abençoe todos vocês. Tchau, tchau, fico por aqui, valeu, tchau.